Começa a ser pago na próxima segunda-feira em todo o estado de Minas Gerais o IPVA referente ao ano de 2019. O tributo sobre veículos automotores é uma das contas habituais de começo de ano. E só em Minas são quase 10 milhões de carros, motos, caminhões que precisam ficar em dia. Para 2019, houve redução de 3,17% no valor em relação ao ano passado. E para falar sobre o calendário de pagamentos do IPVA deste ano de 2018 no estado de Minas e também sobre o DPVAT, nós estamos com o Dr. Álvaro Lucas Rezende Martins, que é o delegado responsável do trânsito aqui na Delegacia de Polícia Civil. Dr. Álvaro, obrigado por atender a gente. Vamos começar explicando para o pessoal de casa. Um boato se espalhou aí na internet. Até quarta-feira, quem pagasse o DPVAT pagaria com desconto. Eu não paguei. Perdi o desconto? Não perdeu. DPVAT, esse desconto vale até o último dia do prazo de pagamento, né? Porque o exercício é 2019, então não há necessidade de pagar em 2018 o que vence só em 2019. Esse valor foi reduzido drasticamente, o do DPVAT, seguro obrigatório, por conta da demanda inferior de indenizações por parte do seguro DPVAT, da seguradora líder, e também pelo montante de recurso que a própria seguradora mantém em caixa. Então, proporcionalmente, ano a ano, vem reduzindo o valor do DPVAT. E o DPVAT ele tem que ser pago juntamente com a primeira parcela do IPVA, que inclusive já tem data para começar a ser pago. Começa quando no estado de Minas? Dia 14 é a primeira parcela do IPVA para os finais de placa 1 e 2. Né? E esse cronograma vai até o dia 18 de janeiro. E o DPVAT deve ser pago junto com a primeira parcela do IPVA. O IPVA pode ser parcelado em 3 vezes, né? Nos meses de janeiro, fevereiro e março, geralmente nos mesmos dias, com exceção de um final de placa que não coincidem os dias. Então, quem pagar à vista tem desconto de 4%, 5%, 3%. Tem desconto de 3% à vista. E nos demais, parcelando em 3, não tem um desconto. E o licenciamento, a taxa de licenciamento, deve ser paga junto com a última parcela, no mês de março. Só para março. E o que acontece se a pessoa perder o dia? Meu carro é final, placa final 2. Tinha que ter pago no dia 14. Não paguei, o que acontece? Deve ser, com certeza o Estado vai cobrar os juros, né? Os juros. E acredito que a Polícia Militar não vai ser tão rigorosa a esse ponto de alguns dias se passar. Mas o que a Polícia Militar vai exigir é ao final do licenciamento, né? Que isso começa no meio do ano, né? Mês de junho, julho, agosto, exigiu o licenciamento 2019. Né? Por enquanto, aqueles que não possuem 2018 já estão aptos, obviamente, a serem apreendidos os veículos. Aqueles que estão com 2018 estão, a princípio, em dia com o licenciamento 2018. Entretanto, por uma questão de falha com debilidade de algum equipamento do veículo, como pneus carecas, suspensão rebaixada e outra deficiência, ele pode ser apreendido. Aí, ao ser apreendido o veículo, veja bem, ao ser apreendido o veículo, mesmo a taxa de licenciamento não sendo exigida agora, com o veículo em circulação, com o veículo apreendido, esse débito aparece. Aí se exige o pagamento da taxa imediatamente. Para a gente encerrar, o senhor falou sobre essa questão da apreensão ou não. Alguns estados estão tentando implantar a questão, por exemplo, se você está com o IPVA vencido, o seu carro não pode ser apreendido. Estado de Minas, isso está valendo? Se eu andar com o IPVA do ano passado, mesmo tendo pago o desse ano, ou não tendo pago, independente disso, eu não vou sofrer nenhum tipo de sanção? Não, vai sim. Isso aí foi uma decisão judicial num caso específico, creio eu que na cidade da Bahia, não sei se 2017, né, 2018, que valeu para aquele caso específico. Não valeu, não é uma regra que atingiu toda, uma decisão que atingiu todo o país, né? Até porque foi a justiça estadual, né, da Bahia. Não foi nem a federal, a justiça federal. Então, em Minas Gerais, como quase esmagadora dos estados da Federação Brasileira, se exige o pagamento em dia do IPVA, sob pena de apreensão. Lembrando então que o pagamento começa na segunda-feira que vem, dia 14, com a quitação sendo exigida nesse dia para os veículos com finais de placa 1 e 2.
Na terça-feira, dia 15, 3 e 4, na quarta, dia 16, finais 5 e 6 e assim sucessivamente até o dia 18, sexta-feira. Há, além do desconto de 3% para quem pagar o imposto em parcela única, um outro desconto de mais 3% para quem tiver com todos os débitos de 2017 e 2018 em dia. Para quem for parcelar o valor mínimo por mensalidade é de R$ 150.